Tudo Comunica é o nome da nossa empresa. E aí, em termos de comunicação, além da palavra, da voz, do conteúdo, nós temos a comunicação não verbal. E aqui tem uma imagem que mostra isso. O que nós comunicamos além de falar? Nós comunicamos com o nosso olhar. O olhar ele pode ser você não olhar para a pessoa, você exclui a pessoa, ou você olhar com um jeito mais firme, ou você olhar por cima ou por baixo. Tudo isso está informando alguma coisa e você já pensou sobre o que está te passando, né? Um olhar por cima, por exemplo. A expressão ela é inconsciente, então nós estamos fazendo expressões enquanto estamos escutando o outro falar e também quando estamos falando. E essas expressões eu não estou vendo que eu estou torcendo a minha boca, que eu estou franzindo minha testa, que eu estou fechando meus olhinhos assim, o olhinho. Eu não estou percebendo isso. Os acessórios que eu uso, se são acessórios mais discretos ou maiores, estão informando o meu gosto, o como eu sou, a minha personalidade. Os meus gestos, se são gestos adequados, próximo do meu corpo, ou se são gestos exagerados, mostrando que eu estou nervosa, que eu estou tensa, e faço gestos que não estão reforçando o que eu estou falando. Ou a ausência do gesto também vai informar que eu estou tensa. Os meus hábitos, o que eu gosto de fazer, por exemplo, aqui nessa imagem, eu acho que não dá para aparecer, não dá para ver muito, mas tem uma clave de sol, uma tatuagem com uma clave de sol. E é isso, essa pessoa gosta de música. A Thaís, que é minha filha, essa aqui, ela gosta de música. Então, esse é um hábito que ela tem, tocar violão, cantar. E essa gosta tanto que chegou a tatuar. Então essa tatuagem está informando um gosto dela, um hábito que ela tem. O conteúdo que ela expressa, se ela é uma pessoa que aprofunda um assunto, se ela fica na horizontal, só sim, eu concordo, gosto, não gosto. Ou se ela vai e aprofunda esse assunto. A voz dela, se é uma voz boa, adequada, uma voz agradável de escutar. A postura vai informar a minha energia. Se a minha postura está desanimada, a minha energia está fraca dentro de mim. Então, quando você entra numa sala, a tua entrada já mostra quem você é, pela postura que você está tendo naquele momento. As cores que eu uso, eu tô com uma cor forte hoje aqui, ó. Tá bonito o dia hoje aqui em Florianópolis, então eu botei uma cor de laranja, para mostrar que eu estou amadurecendo. E a roupa que eu uso? A roupa, meu estilo, mais confortável, mais clássico, vai informar sobre quem eu sou, do que eu gosto, que pessoa eu sou. Então, preste atenção na comunicação não verbal, que ela te informa muito sobre quem você está falando. Se você deve continuar falando sobre aquele assunto ou se você deve mudar o assunto e passar a palavra para quem está te escutando. Tudo Comunica.